9 horas, programação. Tire suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Não é me dominando assim que você vai me entender. Eu posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada pode acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Oh, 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 oh. Nos perdemos entre monstros na nossa própria criação. Serão noites inteiras, talvez o medo da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução, para que esse nosso egoísmo não destrua nosso coração. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Oh, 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 oh. Brigar pra quê? Se é sem querer, quem é que vai nos convencer? Será que vamos ter que responder pelos erros a mais, eu e você? É isso aí, pessoal. Um beijo no coração de todos, do José Henrique Maia.